comigo sim, se Deus quiser. Se alguém duvidar de ti, dizendo que não amas, e pelos erros teus julgar o teu viver, não desanimes, não. Deus vê teu coração. A menor intenção de ser já é amor, desde um sorriso a um olhar, sim, é amor. Se a imagem e semelhança do amor foste criado, então dos teus atos o mais sincero e natural é o teu amar. Eu pergunto se existe alguém aqui que nunca falhou na vida, ou arrependido quis voltar atrás. Se tu és pecador, que às vezes sem forças quer lutar, o caminho de Deus é teu lugar. Jesus disse: ninguém te condenou, nem mesmo eu condeno a ti. Nossa, eu vou ouvindo essa música e eu tenho certeza que essa música... Sabe aquelas músicas que eu digo assim, como é que não fui eu que fiz? Ela fala tanto de mim, ela fala tanto da minha vida. Talvez você esteja sentindo a mesma coisa. Essa canção fala da história de todos nós. Nós que somos de carne e osso, né? Não super-heróis. Nós que temos nossos pecados, nossas quedas, nossos erros... Nós que temos nossas depressões, nossos fracassos, nossas inseguranças, nossos medos, mas a certeza de que quem me dá forças para levantar é Ele, Ele. Quem vem em meu socorro naquele momento em que eu me sinto nada, nada, é Ele. E Deus é tão delicado que Ele se aproxima com a delicadeza que é própria dEle e sem nenhuma cobrança, olha para mim e para você e diz: ô, meu filho, eu estou aqui. Ninguém condenou você, eu também não te condeno. Você é imagem e semelhança do Criador. E vai resgatando
aquilo que existe de melhor em mim, aquilo que existe de melhor em você. E aos poucos você vai se deixando amar por esse Deus que é amor. E eu vou me deixando amar por esse Deus que é amor. E de repente eu e você estamos de cabeça erguida, olhando para frente, dizendo: essa dor, essa perda, essa tristeza, esse fracasso, não vai me deixar no chão, não. Hoje eu estou recomeçando. Hoje eu estou recomeçando. Que essa palavra agora caia na sua mente, no seu coração e te dê forças. O teu lugar está preparado no coração dele. Jesus disse: ninguém te condenou? Eu não vou te condenar, não. Pelo contrário, vai e não tornes a pecar. É isso que diz a canção, é isso que disse Jesus. Bem-vindo, está só começando. Conta comigo. Hoje eu e meu esposo acompanhamos juntos o seu programa. Você entrou em minha casa numa madrugada onde nós estávamos brigados. Graças a Deus que hoje você faz parte da nossa madrugada e estamos firmes com a graça de Deus. Amém. Esse abraço é de gratidão por saber que isso está acontecendo. Esse abraço é de gratidão e de ação de graças a Deus. Ô Senhor, que contornou toda a dificuldade, né? Que renovou o amor de vocês, esse abraço de vocês. Amém. Ó, a Esther Lima mandou o comprovante de pagamento do boleto premiado. Deixa eu dar uma olhada. Tá aí, ó? Olha lá. Aí, ó. Ela mandou. Ela fez o boleto premiado dela. É a Esther da Rocha Lima. Só que ela mandou para nós. Esther, tem que ficar com você aí. Ó, ela só mandou a foto. Tá bom, tá bom. Então, ó, Esther, segura aí. Tem que guardar tudo isso. Sabe por quê? Porque mês a mês você vai juntando o seu boleto premiado. Atenção, minha gente. Boleto premiado é esse aqui, ó. Como eu quero que você ganhe esse terço, que é o terço mais desejado, né? De todos os tempos. E a gente sempre aqui no programa, a gente termina o programa e a gente costuma sempre dizer assim: poxa, que vontade que dá de dar um terço para cada um. Nós vamos fazer exatamente isso. Nós vamos dar um terço para cada benfeitor desse projeto Juntos pela Vida. Isso é de uma ousadia da nossa parte, porque imagina, um terço desse, minha gente, é algo muito especial, mas é muito especial. Só para vocês terem uma ideia, esse terço aqui, se você entrar agora na internet e quiser comprar, você vai ver lá o site que vende e tudo mais, você vai adquirir esse terço por um valor que está assim, acima de R$500. Um terço desse, todo de cristal, todo com zircônia, tudo cravejado. É um terço realmente muito lindo, com um trabalho, ó, feito aqui, ó, tudo assim à mão. É um negócio mesmo, é uma joia. Só que esse terço tem um valor acima de R$500, R$580. Nós não estamos vendendo esse terço aqui. Nós vamos dar esse terço para você. Você já imaginou a ousadia desse nosso projeto em dar um terço que vale mais de R$580? Mas como é que vocês vão fazer isso, Talcides? Nós ousamos acreditar que vai dar certo, nós vamos fazer na fé. Então é o seguinte, se você colecionar 6 contribuições com boletos premiados, atenção que dia 10 está chegando, hein? Dia 10 está chegando, se você pegar o seu boleto,
for numa agência bancária ou se você for numa casa lotérica, ó, você vai começar a colecionar. Inclusive, vai guardar os comprovantes. Agora, se você agora ligar e falar assim, não, eu quero que faça no cartão de crédito, pronto. Nem comprovante você precisa mais. Você só precisa guardar esses selos. Atenção, minha gente, precisa guardar os 6 selos. Assim como se você fizer na lotérica ou então no banco ou a sua contribuição, você tem que guardar o comprovante. Porque depois de 6 selos, no valor de R$40, mas Dalcides, eu faço no valor de 30, no valor de 20. Você tem que ligar agora aqui na Rede Vida e ajustar o valor de tal forma que você possa concorrer com o boleto premiado. Atenção, minha gente, eu estou falando do boleto premiado porque eu quero mesmo que todos aqueles que hoje desejam esse terço não fiquem apenas esperando aquele momento que eu faço de sorteio. É verdade, eu sorteio um terço desse por dia, mas eu queria que você tivesse uma certeza que se você for fiel ao longo dos 6 boletos premiados, esse terço aqui vai ser seu. Atenção, minha gente, eu estou falando de um terço que não vai ser sorteio, mas esse terço vai ser para você rezar. Então, ó, e eu quero que você reze junto comigo, sabe? Quando eu falar assim, pega o seu terço aí para a gente rezar junto. Você sabe que 11h15 da manhã, eu estou aqui todos os dias, né? E todos os dias com esse terço em mãos, todos os dias. 4h15 da tarde, eu estou aqui pela Rede Vida, com esse terço aqui em mãos. E faço a novena Maria Passa na Frente. Nesses dois momentos, 11h15 da manhã, 4h15 da tarde, eu gostaria que você tivesse o mesmo terço que eu tenho em mãos. E eu quero dar esse terço de presente. Agora, se você fizer as contas, você contribuindo com R$40 durante 6 meses vezes R$40, quanto é que dá? R$240. Mas, Dalcides, eu vou receber o terço? Vai! Você vai pagar menos da metade do valor do terço, menos da metade, e ainda terá contribuído ao longo de 6 meses com o projeto Juntos pela Vida. Você entendeu o que eu quero fazer? Eu quero fazer realmente assim, algo que seja muito especial para você. Para que seja especial para você, você tem que ser fiel. Durante 6 meses, contribuir com R$40, vai chegar o terço na sua casa, sem você pagar o frete. Nós vamos mandar na sua casa esse terço como um presente para você, pela sua fidelidade. Sabe por que nós estamos fazendo isso? Porque tem assim, um número significativo de pessoas que são fiéis, nos ajudam mês a mês. Mas, Dalcides, eu vou pagar metade do terço, não importa. Aquilo que você fizer de contribuição, se não está sendo generoso, nós também vamos ser generosos com você. Então, eu vou pedir que você não deixe para depois, que você comece hoje, porque nós estamos iniciando o mês de junho. Eu quero que o mais rápido possível chegue o boleto premiado na sua casa. 0-11-4200-8080 ou pelo nosso WhatsApp, basta você mandar um oi, 95060-9902. Esse é o telefone para você mandar para a gente aqui por WhatsApp uma mensagem e pronto. Agora tem uma coisa, você sabe que você pode ir numa casa lotérica se você já é cadastrado aqui. Se você fizer seu cadastro agora, amanhã você já pode ir numa casa lotérica. E aí chegando lá na casa lotérica, você fala assim, ó, eu quero fazer minha contribuição no valor de R$40, já acertou tudo aqui junto da nossa equipe, está trabalhando aqui, na nossa equipe está trabalhando aqui, ó, 10-879-664. Mas você tem que ligar para se cadastrar primeiro, aí você passa lá na lotérica, faz a sua contribuição, pega aquele papelzinho, guarda o seu boleto premiado e você vai ter esse terço lindo. Atenção, minha gente, tem que ajustar o seu cadastro. Então, por favor, pega esse telefone e liga 0-11-4200-8080. Dalcides, eu vou fazer no cartão de crédito, como é que eu faço com o boleto? Você vai receber o boleto de qualquer forma e você vai recortar ali o selo e vai guardar o selo, você entendeu? Agora tem uma coisa, se você hoje vier com a gente, eu não vou esperar os 6 meses, não. Eu já vou dar de presente hoje esse terço lindo aqui, ó. Então, esse terço aqui vai ser presente hoje também para você que está chegando agora. Se está chegando agora, se quer esse terço para você, hoje, no final do programa, quantos minutos nós temos? Com 15 minutos agora, eu vou fazer o seguinte, no final desse programa, eu já vou dar o primeiro terço.
o primeiro terço do mês de junho. Tem outra coisa, se você for rápido e fizer a sua contribuição até o dia 10, no dia 11 eu quero dar de presente para você, no dia 11, um dia depois, eu já quero dar de presente para você com um sorteio, essa imagem linda, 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 é a única imagem que existe no mundo, Maria passa na frente. Você sabe que é uma devoção muito, muito conhecida, muito amada do nosso povo brasileiro, mas eu quero que você veja o seguinte, ó, olha a teologia que existe. Jesus está à frente, tá? Jesus à frente está conduzindo. Por isso que Nossa Senhora pega na mão do menino Jesus. É o menino Jesus que conduz, ela segue Jesus. Só que tem um detalhe nessa imagem que eu quero mostrar para você. A mãozinha aqui, ó, de Nossa Senhora, ó, dizendo para mim e para você, filho, coloca sua mão aqui, me deixa conduzir o caminho. Maria passa à frente. Deixa eu guiar você naquele momento mais difícil, naquele vale tenebroso. Me deixa guiar naqueles momentos mais difíceis. Por isso que a gente diz, Maria, passa à frente. Minha gente, olha, eu vou fazer o sorteio dessa imagem no dia 11 desse mês. Vai ser uma grande festa aqui na Rede Vida, porque nós vamos fazer o sorteio daqueles que estão nos ajudando com esse primeiro boleto premiado. Tem o VT, vamos acompanhar. Valendo agora? Vamos lá? Olha lá, olha lá! Aqui, ó! Aqui, ó! Aqui! Vamos ver, vamos ver! Atenção! É esse o nome! É esse o nome. Silvia de Abreu. Isso vai acontecer de novo, hein? Esse sorteio vai acontecer de novo. E vai ser agora no dia 11. A imagem já está aqui preparada, ó. Assim como a Silvia deve estar super feliz que nos próximos dias vai receber uma imagem dessa, nós já temos outra imagem preparada e o terço também ela já vai receber. Tudo aqui ao lado, ó. Só que eu quero também que você saiba que se você quer participar, nós estamos chegando quase a 100 pessoas, hein? O programa está só começando e nós já estamos com 78 pessoas. 78 pessoas. Então, ó, vamos fazer o seguinte? Pega esse telefone, liga para a gente e digo mais, se você ligar agora, eu quero, na hora da nossa novena, Maria passa na frente, ler o seu nome. Então, essa folha que agora está em branco, eu quero essa folha repleta de nomes. Porque, primeiro, eu vou oferecer os nomes todos diante da imagem de Nossa Senhora. Aí, eu vou trazer esses nomes para serem colocados aqui, ó, na nossa caixinha de oração. E depois de passar alguns dias aqui, ó, na caixinha de oração, eu vou colocar o nome nos livros. E o que, que são os livros? Aí, você passa a receber todos os dias, na missa às 7 horas da noite, o seu nome, sua intenção, o seu pedido. Está aqui, ó, todos aqueles que nos ajudaram em algum momento. Eu estou vendo que no meu computador já ficou vermelho. Eu não sei se ficou... Ah, opa, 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 olha lá, olha lá. Ficou vermelho, atenção. Ó, 89 pessoas. Se mais 11 pessoas chegarem, nós vamos chegar a 100... Ah, 91. Eu só preciso de mais 9 para a gente chegar a 100 pessoas. Dá para entender a multidão que está nos acompanhando nesse momento? Se nós estamos com 94 pessoas que pegaram o telefone para se tornar, pela primeira vez, benfeitor dessa obra, você já imaginou a multidão em todas as partes do nosso país? Mais 3 pessoas e nós vamos chegar a 100 pessoas. E ali, então, eu quero o aplauso, eu quero a molecada feliz. Mais 2 pessoas, tem 2 pessoas dispostas a fazer a gente chegar a 100. Nós vamos chegar agora, ó.
Agora, ó, nós estamos com 98 pessoas, 99. Eu quero mais um para a festa acontecer. Atenção, atenção. Agora, vai passar de 100. Eu acho que eles vão para 102 pessoas. 102, 102. Vocês são muito lindos. Vocês são muito especiais. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela confiança, muito obrigado por me ajudar a levar adiante esse projeto de evangelização. Você imagina que agora tem um satélite trabalhando para nós, jogando essa imagem para o Brasil inteiro. Você imagina que nós estamos agora conseguindo chegar lá naquele lugarzinho onde é difícil chegar de barco, é difícil chegar de avião. Muitas vezes o padre consegue chegar uma vez no ano. E nós estamos chegando agora, 24 horas de evangelização pela Rede Vida. É um projeto ousadíssimo, minha gente. E tudo isso exige, assim, uma infraestrutura também gigantesca. E vocês imaginam o que significa ter um canal evangelizando com a fé católica durante 24 horas todos os dias, 7 dias por semana. É uma ousadia muito grande e eu tenho a alegria de participar desse projeto. E eu dou a minha vida, gasto a minha vida nesse projeto. Eu já trabalhei ao longo do dia em várias coisas, mas na madrugada eu venho aqui como benfeitor dessa obra, levando a palavra de Deus àqueles que estão mais necessitados. Estamos agora com 130 pessoas. Muito obrigado a todos vocês. Que Deus abençoe todos vocês. Eu quero começar esse momento de inspiração dizendo para você que está em casa que eu vou começar com a leitura da palavra de Deus. E após essa leitura, o Éder Guedes, que já está aqui entre nós, ele vai tocar, cantar um violão. Mas antes eu quero pedir a luz do Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Vinde, Espírito Santo. Aqui, ó. A palavra de Deus diz assim: confia no Senhor e faz o bem, e sobre a terra habitarás em segurança. Coloca no Senhor a tua alegria, e Ele dará o que pedir teu coração. O Senhor cuida da vida dos honestos, a sua herança permanece eternamente. Por isso, os honestos não serão envergonhados nos maus dias. Mas nos tempos de penúria, os honestos serão saciados. Mas afasta-te do mal, faz o bem, terás tua morada para sempre, junto do Senhor. Porque o Senhor Deus ama a justiça e jamais abandona os seus amigos. A salvação dos piedosos vem de Deus. Ele protege aqueles que fazem bem. O Senhor ajuda e liberta. Protege contra todo tipo de mal. O Senhor guarda aqueles que fazem o bem. A palavra é do Salmo 36. Eu quero começar com essa palavra para dizer a você que até o dia de hoje andava um pouco chateado porque talvez esteja enfrentando uma grande luta. Ou então, você que hoje se perguntou ao longo do dia, mas será que vale a pena ser bom? Nesse mundo de tanta maldade, vale a pena ser bom? Eu quero dizer que a palavra de Deus, no Salmo 36, diz para mim e para você: coragem, meu filho, coragem, não tenha medo. Coragem, meu filho, não tenha medo e vença o mal com o bem. Éder Guedes, voz e violão nessa madrugada especial de bênçãos, de graças. Vai lá. Hoje estou aqui, vim falar de mim, mostrar meu coração, sem rumo e direção. Hoje estou aqui, pois preciso de ti, preciso do teu amor, da tua salvação.
preciso ser lavado, pois andei pelo pecado, longe do teu carinho. Em uma vida tão vazia e sem sentido, mas decidi voltar pra casa e caminhar contigo. É impossível caminhar sem tua graça. É impossível, é impossível viver. É impossível caminhar sem tua graça. É impossível viver longe de ti, ó Deus. Hoje estou aqui, pois preciso de ti, preciso do teu amor, da tua salvação. Eu preciso ser lavado, pois andei pelo pecado, longe do teu carinho. Em uma vida tão vazia e sem sentido, mas decidi voltar pra casa e caminhar contigo. É impossível caminhar sem tua graça. É impossível, é impossível viver. É impossível caminhar sem tua graça. É impossível viver longe de ti, ó Deus. É impossível, é impossível caminhar sem tua graça. É impossível, é impossível longe de ti, ó Deus, é impossível caminhar longe de ti, ó Deus. Nossa, que é isso? Minha gente, uma das músicas mais lindas que eu já ouvi. Que música é essa, meu irmão, que eu nunca tinha ouvido? Essa música foi uma composição que Deus me deu há uns anos atrás. E aí, com o tempo, eu fui moldando ela, né, aos pouquinhos. Não era esse refrão, era um outro refrão. Talvez, na época, ainda não era o momento de eu terminar ela. Você está lançando essa música, Estou então? Estou lançando agora, em primeira mão, aqui, com vocês. Nossa, seja muito bem-vindo, Éder. Eu quero que esse programa realmente seja especial, seja aquele momento de encontro com aquele coração que está mais precisando. Você que aprecia a boa música católica, está aqui um presente mesmo de Deus nessa nossa madrugada. Se sinta muito à vontade, pegar o violão, tocar, cantar, aquilo que você sentir que deve falar aos corações daqueles que nos ouvem agora, tá bom? Tá bom. Nos acompanha. Vamos para um momento especial. Deixa eu dar um recado para aqueles que estão precisando. Muitas vezes a gente está acostumado a grandes coisas, você já percebeu? Grandes provas de amor, né? Grandes projetos no trabalho, grandes trabalhos voluntários. Mas o que é que Deus ensina? Vai. O que é que Deus ensina, na maior parte das vezes, para mim e para você?
que no simples, no pequeno, Ele está presente. Não é à toa que as coisas que mais agradam ao coração de Deus são as coisas mais simples. E a gente fica num mundo de tanta competição, preocupado sempre em ser o primeiro, em ser destaque, em chamar atenção, em receber aplauso. Os lugares mais simples, as pessoas mais simples, as coisas mais simples, nisso tudo está Deus. Sabe que tem uma jornalista americana que escreveu um artigo muito bonito, dizendo que quer ver uma coisa simples? Um abraço salvou o casamento dela. Casada, mãe de 3 filhos, ela e o marido começaram a se distanciar. As dificuldades do dia a dia, eu estou falando isso e quem sabe você está dizendo, Alcides, eu entendo o que isso significa. Esse distanciamento que vai chegando e aos poucos vai fazendo morada no coração da gente, na família da gente. E eles começaram a brigar e não conseguiam mais resolver as diferenças. Então, eles tentaram um negócio chamado terapia de casal. E na primeira sessão, a terapeuta recomendou, antes de irem embora, todos os dias, eles devem dar um abraço. Mas um abraço que dura assim uns 20 segundos. Depois vocês vão para casa, fim da nossa sessão de terapia. Ou então, está se despedindo para ir para o trabalho, dá um abraço. 20 segundos. O abraço tem que ser demorado. De tal forma que eles paravam aquilo que estavam fazendo para sentir aquele abraço. E ia sair para trabalhar. Abraço. À noite, antes de dormir, abraço. E ela confessa que ficou um pouco desapontada, porque ela estava esperando que viesse alguma fórmula mágica, alguma coisa que pudesse ser assim, inovadora, uma coisa maravilhosa. De repente vem essa história de dar um abraço, como é isso? E ela disse, ah, fiquei um pouco chateada, viu? Na verdade, estou desapontada. Mas o marido topou a ideia e disse, não, vamos experimentar o tal do abraço. E ela percebeu depois como isso tudo foi mudando aos poucos o relacionamento deles. Reconheceu que, cientificamente falando, o abraço é muito bom, porque ele libera hormônios anti-estresse, ajuda a melhorar o humor, traz bom humor, mas independentemente desta parte científica, né? Ela mesmo notou como a relação entre os dois melhorou. E mais, isso teve reflexo até na vida das crianças. E ela fala que as crianças também começaram a imitar os pais e passaram a se abraçar mais. Para ela, o fato de demonstrar fidelidade, carinho com o cônjuge foram os fatores decisivos para adotar o abraço como regra. Então, ao se reunir com o seu esposo, né? Após um longo dia de trabalho, de obrigações, o que ela fazia? Dava aquele abraço demorado. E um sentindo até assim o pulsar do coração do outro. Posso te fazer um pedido nessa madrugada? Quando você diz assim, Dalcides, é tão bom aquele seu abraço. Que bom que eu posso te dar esse abraço. Mas eu faço isso com tanto amor, com tanto carinho, sabe? Mas eu vou pedir que você faça isso também. Que você gaste alguns segundos do seu dia para dar um abraço naquelas pessoas que convivem com você. Que esse abraço seja só seu. E que ele tenha o poder de trazer cura àquele coração que está precisando. Que esse abraço traga a paz que o seu coração precisa. Com todo o amor. Com todo o amor. Um abraço a gente encontra no silêncio que se faz. O amor.
amor descompromisso. Baby, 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 dentro de um abraço, é. Tudo mais já está dito. O melhor lugar do mundo é aqui, é dentro de um abraço. É por aqui, não mais se ouve tic-tac dos relógios. Se faltar a luz, fica tudo ainda melhor. O rosto contra o peito, teus copos no amasso, os corações batendo juntos em descompasso. A gente sofre num abraço se dissolve. Tudo que se espera ou sonha num abraço a gente encontra. É tudo que a gente... Agora eu quero dar um abraço na dona Maria Vilma Fioretti. Dona Maria Vilma, ela é de São Bernardo do Campo. Dona Maria Vilma, seja muito bem-vinda. Bom dia, meu anjo. Bom dia. Posso te dar um abraço? Nós estamos falando de abraço? Ah, eu quero muito abraço. Esse abraço, ó. Esse abraço só seu, meu anjo. Com todo o amor do meu coração, mas com todo o amor. Ô, Jesus, coisa boa. Me fala uma coisa. É um abraço divino, porque ele gosta muito de você também, viu? Muito obrigado, meu anjo. E eu sei que você está com alguma dificuldade. É no caminhar, é isso? É no então, joelho? Eu estou com um problema no meu joelho, eu tenho cartilagem no joelho. Tá. E agora estou recuperando devagarinho, né? Tá. E eu tive um problema muito sério de nervo ciático também. Tá. Mas Deus indicou para a minha filha uma terapeuta que me curou. Graças e eu a Deus. Novena da Nossa Senhora, dia passa na frente. A minha filha também, ela tem que operar com cirurgia. Eu fiz ela chama Rita de Castro. Ela fez a cirurgia, eu fiz a novena também. Deu tudo certo, graças a Deus. A sua filha... Quem que é a Rita? É sua filha? Rita de Cássia. Rita de Cássia, sua filha. Ela que fez uma cirurgia, não foi isso? Isso, ela fez uma cirurgia, isso. Graças a Deus. Já isso. Se recuperou, boa. Ela tá bem? Tá bem, graças a Deus. Graças a Deus, graças a Deus. Deu tudo certo. Tá. E ela agora não tá bem, graças a Deus. Hoje ela foi no médico, o médico falou que tá tudo bem também. Então vamos fazer o seguinte, eu acho que são muitos os motivos... para a gente, assim, se alegrar, ao mesmo tempo agradecer a Deus, agradecer ao carinho de Nossa Senhora. Vocês rezaram naqueles momentos de medo, de insegurança, de dor, de sofrimento, e agora a gente se coloca novamente em oração, em ação de graças, nesse momento de alegria, nesse momento de vitória. Eu só peço que você, nesse momento, Maria Vilma, consagre a sua filha Rita de Cássia ao coração de Nossa Senhora. E você também se consagre a Nossa Senhora. Eu sou então... muito devota de Nossa Senhora. Tenho um amor muito grande por Nossa Senhora. Todo sábado eu me dedico a ela. Eu oro o dia inteiro a Nossa Senhora no sábado. Rezo o terço, assisto a missa. Começo com a missa do Padre Marcelo. Tá. Depois eu rezo o terço com o Padre Luz. Isso. E vou ver. O dia inteiro eu me com a Nossa Senhora, muito devota dela. Então nós vamos nesse momento nos consagrar ao coração de Maria. Maria Vilma, diga assim comigo: eu consagro a minha família a minha filha Rita de Cássia ao coração de Nossa Senhora peço bênçãos e graças Por todos nós. Que sejamos abençoados. Restaurados. Fortalecidos. Pela misericórdia e bondade dos céus. Assim seja. E agora a gente vai se unir em oração com o Brasil todo, rezando a Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eu quero escolher um envelope para você que tem uma mensagem. E, sim. E também sei que mais alguém pediu um envelope e eu quero ler também para essa pessoa que me pediu aqui, ó. A Juliana Rodrigues disse assim: Dalcides, eu sou de Anápolis, por favor, hoje eu terei uma entrevista de emprego, você pode, por favor, retirar o envelope número 1 para mim? Juliana Rodrigues Vaz. Juliana, eu vou, assim como a Ana Cantanhede também pediu para que nesse dia de lindo louvor, diz ela, pegue o envelope número 1 para mim, com muito carinho. Duas pessoas pediram o envelope número 1 e é o mesmo envelope que eu tinha sentido no coração que eu queria retirar para a Maria Vilma. Então, nesse momento, pedindo a inspiração dos céus e deixando Deus falar, através do Salmo 69, diz a palavra de Deus assim: diante da ofensa e do insulto, o meu coração ficou partido e eu fiquei desesperado. Esperei que alguém viesse me consolar. Não apareceu ninguém, mas o Senhor é bom, o Senhor é amoroso. Ele nunca me falta. Ele tem compaixão de mim. Ele cuida de mim. Diante da ofensa e do insulto, o meu coração ficou partido. Eu fiquei desesperado. Eu esperei que alguém viesse me consolar. Não apareceu ninguém. Mas o Senhor é bom e misericordioso, amoroso. Ele nunca me falta. Ele tem compaixão de mim. Ele cuida de mim. É o Salmo 69 que eu ofereço para Maria Vilma e para mais duas pessoas que me pediram a mensagem do envelope número 1. Deus é misericordioso. Naquele momento que você pensava que estava sozinha, sozinho, você não estava sozinha. Ele veio em seu socorro e Ele veio com misericórdia, com amor, com bondade. Ele resgatou você, Ele deu a você a vida nova. E é por isso que eu convido você a ouvir essa canção e deixar Deus falar ao seu coração. Ele fala através dessa música. Eu passei por tantas coisas, tantos risos, tantos ais, e a enfermidade quis meu dia escurecer. Eu chorei sentindo a falta de alguém especial, mas eu nunca desisti de andar com Deus. Se não fosse o teu amor, o que seria de mim? O que seria de mim? Se não fosse o teu amor, o que seria de mim? O que seria de mim? Eu passei por tantas coisas, tantos risos, tantos ais, e a enfermidade quis meu dia escurecer. Eu chorei sentindo a falta de alguém especial, mas eu nunca desisti de andar com Deus. Se o teu amor, o que seria de mim? O que seria de mim? Se não fosse
fosse o teu amor, o que seria de mim? O que seria de mim? Foi na cruz, foi na cruz que humilharam o inocente, um homem chamado Jesus. Foi na cruz, lá na cruz, que humilharam o inocente, um homem chamado Jesus. Foi na cruz, dura cruz, que humilharam o inocente, um homem chamado Jesus. Se não fosse o teu amor, o que seria de mim? O que seria de mim? Se não fosse o teu amor, o que seria de mim? O que seria de mim? Se não fosse o teu amor, o que seria de mim? O que seria de mim? Se não fosse o teu amor, o que seria de mim? Se não fosse o teu amor, o que seria de mim? O que seria de mim? Maravilhoso, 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 maravilhoso. O que é essa imagem aí? Natanzinho está colocando uma imagem. Eu estou vendo. Ah, é um artista polonês, Pavel. Os desenhos desse artista nos fazem sempre pensar sobre diversos assuntos, né? Política, desigualdade, vida social, muitos outros. Mas olha só esta imagem. Tem um homem que está aí, ó, se aquecendo, tem um muro e ele cortou os pés da escada para poder fazer o fogo. Só que era a escada que ele podia sair desse lugar. É exatamente isso que muitas vezes acontece com a gente, né? Muitas vezes a gente perde o caminho, a gente se atrapalha nas coisas, achando que a gente está fazendo o melhor. E qualquer pessoa olhando assim de fora, vê e fala assim, não, essa escada é para tirar você daí, filho. O que é que você está usando para se aquecer? Não, sai desse lugar, né? Éder, eu vejo uma imagem como essa, as interpretações como qualquer obra artística é, assim, sempre muito rica, né? Mas uma coisa me chama a atenção. Às vezes, a gente está tão envolvido num problema, num determinado problema, que a gente não consegue ver a saída. E a saída está tão pertinho da gente. E a gente começa a se boicotar. A gente começa a se destruir. A gente começa a pegar essa escada que seria para a gente dar um salto, ir além, e a gente começa a queimar essa escada e a gente começa a se afundar, né? Você já teve algum momento assim que você não via as coisas com clareza? Já em 2003 eu tive uma depressão bem profunda. Foram assim 3 anos de muita luta e eu cheguei num determinado momento em 2004 que eu até pensei mesmo em tirar a minha vida, sabe? Tomei vários medicamentos, fui para o hospital, fiquei em coma. Mas a minha mãe é uma mulher de muita oração, né? Eu sou de uma família que tem... E sua mãe acompanhou... Acompanhou tudo. Esse momento todo? Todo. Meus irmãos também, é uma família grande lá em casa, a gente somos em 12 filhos. Então eu sou um dos mais novos, né? Então foi difícil assim para todos lá em casa. Não foi só eu que já passei por isso, tem uma irmã também, a Aline, que também já passou por depressão. Mas falando de mim, naquele momento eu me senti assim,
abandonado por Deus, porque eu entrei na Renovação Carismática em 1996, então em 2003 já faziam 7 anos que eu estava cantando na Renovação Carismática, em grupo de oração, retiros, e de repente eu me vi com depressão, pensei, nossa, mas por que que eu estou tendo isso agora? Será que Deus não me ama? Ou por que isso? Por que que eu tenho que passar essa provação? Deus não está vendo esse meu sofrimento? Exatamente. Essa minha angústia, essa minha dor? E foram 3 anos assim, de muita luta, passei por 5 médicos, né, psiquiatras, até chegar num diagnóstico certo, e eu percebi que foi realmente a mão de Deus que colocou o Dr. Sérgio na minha vida, que me deu os remédios, né, acertados, e eu comecei a melhorar, e hoje, graças a Deus, eu estou curado, para a honra e glória do Senhor, e estou aqui, né, dando meu testemunho que estou bem. O remédio, muitas vezes, é fundamental, minha gente. Eu não sei porque a gente tem na nossa sociedade, acho que é no mundo um pouco isso, né? Um certo preconceito em tomar remédio quando se trata, por exemplo, de depressão, ou então quando tem alguma síndrome, síndrome do pânico. Mas se uma pessoa tem diabetes, o que que faz? Toma remédio. Exatamente. Não é isso? Isso. Se uma pessoa está com, sei lá, uma gripe muito forte, o que é que faz? Toma algum remedinho ali para poder aliviar os sintomas. Ah, está com um problema de tireoide. O que que vai fazer? Vai tomar remédio. Eu estou dizendo isso, gente, porque tem gente me acompanhando agora na madrugada que está enfrentando uma depressão, está no fundo do poço e está querendo vencer sozinho. Deixa esse orgulho de lado. Uma das coisas, faz aquilo que humanamente precisa ser feito. O que que precisa ser feito? Depende, se fala, Dalcides, é verdade. O médico falou que eu preciso tomar remédio. Toma esse remédio. Ah, mas e a minha fé? Ok, então, é o remédio, é a fé, é a oração dos amigos, é a participação na vida da comunidade, é o grupo de oração, mas tudo isso junto. Não precisa achar que uma coisa substitui a outra. Tudo se junta para um bem maior, que é o seu bem, tirar você dessa depressão. E aí você foi superando aos poucos. Além do remédio, o que que te ajudou? Bom, eu sempre fui muito da igreja, minha família toda, né? E isso que você falou, sem sombra de dúvida, está 100% certo. Só o remédio, ele ajuda, sim, lógico. A gente tem que ter o tratamento, né, com o médico. Mas Deus, se a gente caminhar com Deus, tudo se torna mais fácil mesmo. Eu vi isso na minha vida, que depois que eu tive essa depressão, eu tomei remédio por muito tempo, e sempre pedindo para Deus que Ele me ajudasse também a não ficar dependente também do remédio. Porque na época eu só tinha 27 anos, então eu queria também melhorar e continuar a minha vida, né? E foi quando eu senti, assim, num grupo de oração, que Deus estava falando comigo. E Ele estava dizendo para mim, eu vou te dar a vitória e eu vou te curar. E foi dali em diante, de 2006 em diante, que eu consegui reverter aquele quadro de... que eu tive anorexia, eu cheguei a pesar 40 quilos, então foi, assim, uma depressão bem difícil mesmo para mim. E também em 2006, quando eu estava em 2005, no final de 2005, quando eu já estava um pouco melhor, nasceu a minha filha Júlia, que eu acredito mesmo, assim, que Deus, os planos de Deus são perfeitos. Eu não estava casado, estava namorando, mas a Júlia chegou na minha vida para realmente mudar a minha vida. Ela mudou a minha vida porque eu vi nela uma oportunidade de viver e de querer começar de novo, e de querer lutar e melhorar por ela. E hoje ela está aí já com 13 anos, e eu estou aqui, firme e forte, batalhando, continuando na missão. Entre idas e vindas, estou voltando agora para a caminhada de novo, e se Deus quiser... Tem alguma música que, naquele momento mais difícil, naquele momento de depressão, você tinha forças para cantar essa música, ou até o dom da música nessa hora vai embora e a gente fica sozinho de vez? Olha, Delcides, eu tenho que te confessar que na época da minha depressão, eu cheguei a ficar uma semana sem tomar banho. Uhum. A gente não tem nenhum... A gente não pensa em outra coisa a não ser a morte. É uma coisa assim... A morte como um alívio. Isso, e é uma coisa tão assim...
é difícil de lutar contra a depressão, porque a gente não tem dor nenhuma. Você não tem nenhuma dor. Você simplesmente vai... E na época eu trabalhava numa empresa boa, a minha vida estava estabilizada, não tinha nada que pudesse falar, ah, mas você perdeu alguém, você aconteceu isso, não. Então, assim, foi muito difícil esse momento, sabe? Eu ia te perguntar exatamente isso, porque eu tive a oportunidade ao longo da vida de acompanhar várias pessoas com depressão e eu já vi de tudo. Por exemplo, gente que entrou em depressão porque perdeu alguém e não conseguiu superar essa morte. Eu já vi depressão de uma crise muito grande entre o casal e a partir dessa crise ela foi cada vez mais mergulhando numa depressão e o ponto estava ali, naquela cisão, naquela ruptura. Mas eu também já me encontrei, inclusive, com religiosos, padres, que com uma fé muito robusta, com muita oração, gente dedicada à igreja, mas que, olhando, está tudo certo. Já me encontrei, por exemplo, com gente com um bom emprego, que tem tudo, absolutamente tudo. Tudo aquilo que alguém pudesse olhar e falaria assim, nossa, que vontade de estar no lugar dessa pessoa. Tem uma esposa que ama, tem um trabalho maravilhoso, tem condições, tem filhos, filhos educados, se sente amado, mas o que é que acontece? A depressão muitas vezes chega e a situação pode ser perfeita, gente. Só que a gente não consegue, quem já passou por depressão, eu já estive muito perto disso e eu entendo um pouco também. Todo mundo pode dizer para você que você é especial, que te ama. É como se você não sentisse isso. Todo mundo pode estar ao seu lado te incentivando e achando que aquilo que você faz é tão lindo, é maravilhoso. Mas você não sente prazer, não sente gosto naquilo que faz. Você acorda pela manhã e o dia parece que está cinzento. E o dia parece que está sem graça. Mas lá fora tem um sol lindo, está tudo perfeito. Você pode ir a um canto lindíssimo desse nosso país, de férias. Férias em condições, com dinheiro razoável para poder ir ao melhor restaurante daquela cidade, daquela região. Você pode ver paisagens lindíssimas. Você pode se encontrar com amigos, inclusive fazer uma viagem com amigos. Só que a depressão, ela é tão sorrateira que ela vai fazendo com que tudo isso seja tão nada, tão pequeno. E nada sacia, nada traz alegria, nada traz brilho aos olhos. Estou descrevendo aquilo que a vida, muitos anos atrás, me fez passar. Sim, mas é exatamente isso. Até você falou de uma música, né? Em 2005 que eu, infelizmente, eu cometi essa loucura. Mas, assim, foi num momento mesmo de desespero. Eu estava já deitado na cama, já tinha tomado meu remédio para dormir. E eu não sei, é uma coisa assim que eu não sei explicar. Mas me veio assim na minha cabeça, levante e tome todo o seu remédio que amanhã você vai amanhecer bom. E eu levantei, tomei todos os meus remédios, todos. Tomei remédio até do meu pai, que já é falecido, da minha mãe. Tudo que eu vi na gaveta eu tomei e deitei de novo. Quando eu deitei, deu mais ou menos uma meia hora, 40 minutos, eu senti que o meu corpo começou a gelar. Foi gelando, gelando, gelando e eu senti que eu estava travando. E eu consegui, por sorte, levantar e ir até o quarto da minha mãe e chamar ela. Mas eu não sei como que eu consegui. E aí ela me levou até o hospital e chamou o doutor Edgardo, que é um grande amigo nosso lá. E ele chegou no hospital e ele achou que eu tinha tido uma recaída. E eu não conseguia falar para ele que eu tinha tomado o remédio. Tinha travado meu maxilar, eu não conseguia falar. E aí, eu só lembro que dele ter falado assim, em cima de mim, ele falou assim, ah, acho que ele teve uma recaída. Vamos dar diazepam na veia. Naquele momento, Dalcides, eu senti mesmo que era
assim, o meu momento. Eu me emociono porque eu não conseguia dizer o que eu tinha feito. E ouvi um médico dizendo que ia me dar mais remédio na minha veia, achando que eu tinha tido uma recaída. Eu pensei, bom, agora... Acabou a minha vida mesmo, eu não vou conseguir voltar. E eu, depois que ele me deu esse remédio, eu apaguei, eu não lembro de mais nada. Eu lembro que eu acordei 2 dias depois, com o meu irmão, que fez dupla comigo, o Léo. Quero mandar um grande beijo para ele, porque ele ficou sempre comigo, sempre do meu lado. E eu lembro que quando eu acordei, ele estava do meu lado na cama. E quando eu acordei, ele saiu correndo para chamar o médico e disse que eu tinha acordado. E quando o médico voltou, eles começaram a conversar comigo e eu estava ouvindo tudo assim, parecia com voz de robô, sabe? E eu fiquei uma semana desse jeito, bem ruim mesmo. E até acho que todo aquele medicamento saiu do meu corpo. Claro, claro. Quando eu estava assim, já um pouco melhor, acho que uns 5 dias depois que eu já tinha saído do hospital, sabe, eu tenho que agradecer ao Nelson Corrêa. Porque ele fez uma música em 2005, exatamente nessa época, nessa fase minha, que ele lançou um CD e eu estava passando na avenida, minha cidade, uma cidade pequena, Jaguariaíva, no Paraná, uma cidadinha bem interiorana mesmo assim, 30 mil habitantes, pequena. E eu me lembro que eu resolvi sair de casa naquela tarde, eu pensei, eu vou dar uma volta na rua, porque eu preciso sair, porque a depressão, você não pode ficar trancado, você tem que sair de casa, porque a tua cura é a rua. No bom sentido. E eu saí de casa. Quando eu passei em frente de uma banca religiosa, de uma amiga minha até, que participava da Renovação Carismática também, a Denilde, eu passei e estava tocando essa música do Nelsinho Corrêa, que dizia assim, eu vou até cantar um pedacinho. Canta a música inteira. Vai lá. Quem me segurou foi Deus com seu amor de pai. Quem me segurou foi Deus. Quem me amparou foi Deus com seu amor de pai. Quem me amparou. Eu quis ser fiel e o pecado como um fel amargurou meu coração. Então eu quis fugir da vida, desistir, Deus não deixou. Quem me segurou foi Deus com seu amor. Quem me segurou foi Deus. Quem cuidou de mim foi Deus com seu amor de pai. Quem me segurou foi Deus. Então, Nelsinho Corrêa, com essa música, ele resgatou a minha vida. Quando eu estava no fundo do poço, eu gravei essa música. Eu quis ser fiel e o pecado como fel amargurou meu coração. Daí eu quis fugir da vida, desistir, Deus não deixou. Quem me segurou foi Deus com seu amor de pai. Quem me segurou foi Deus. Quem cuidou de mim? Quem cuidou de mim foi Deus com seu amor de pai. Quem me amparou foi Deus. Eu fico imaginando quantas pessoas nessa madrugada estão sendo curadas pela força desse testemunho e, ao mesmo tempo, pelo poder dessa canção de Nelsinho Corrêa.
quantas são as formas que Deus usa através de uma palavra, através de uma história, através de uma canção, de um acorde musical, através de um terço na mão. Por isso que eu quero dizer para você que está no fundo do poço, como um dia eu estive, como um dia Éder esteve. Você aceita que a gente estenda as mãos para você ao som dessa canção? E eu quero que agora você se sinta tão especial, coração de Deus, mas tão especial. Me vem muito ao coração de pegar o envelope número 2. Vem cá comigo. Envelope número 2. Vamos dar uma olhadinha o que é que tem aqui nesse envelope. Porque aí nós vamos mais uma vez cantar esse refrão. E esse refrão vai trazer a certeza para nós de que Deus está cuidando daquele coração que mais precisa. É Deus quem dá a vitória a você. Ele tem dado a você o privilégio de servir a Cristo, não somente crendo nele, mas também sofrendo por ele. Carta de São Paulo aos Filipenses, capítulo 1, versículo 29. Olha que coisa mais linda. Deus dá a vitória a mim, a você e a você. Não só porque nós cremos nele, mas também porque nós sofremos por Ele e com Ele. Esse seu sofrimento também é redentor, viu? Esse seu sofrimento também é libertador. Afinal de contas, a ressurreição, ela passa pela cruz. Depois da cruz vem a ressurreição. Quem me segurou? Quem me segurou foi Deus com seu amor de Pai. Quem me segurou foi Deus. Quem cuidou de mim foi Deus com seu amor de Pai. Quem me amparou foi seu amor de Pai.